Caimbu dividido entre o entusiasmo de quem lidera o campeonato e a verde esperança de quem aguarda dias melhores. Clássico de emoções bem divididas que desde o início tem o Santos mais tranquilo, mais organizado no ataque contra um Palmeiras que parece desajustado e ansioso. E mesmo assim chuta, tenta por cima e desperdiça assim mesmo de cabeça duas chances preciosas com Gabriel. A contra-ofensiva santista tem outro endereço. Zé Elias, Robinho, David e já era o 0-0. Cinco minutos depois, Fabinho toca para Elano, que troca o placar. 2-0 Santos. É um tempero pro desespero. Mas vem o segundo tempo e o Palmeiras tenta encontrar a teoria da virada, que começa com Marcinho virando sombra de Robinho. Eu acho que o Marcinho joga muito, ele me marcou muito bem, com lealdade, não entrou para me machucar em nenhum momento. A parte teórica vira prática quando o Osmar diminui, faz 2-1. O Santos também fica com menos um quando perde Zé Elias expulso. Só que mesmo assim, sobra esforço, mas falta tempo. Eu espero que esse filme termine com o final feliz, né? Como foi em 2002.